Fala galera, aqui quem fala Vagabs Manos com mais um vídeo de Fortnite. E rapaziada, daqui a pouco vai ser liberada a segunda parte dos desafios dominação local. Então nesse vídeo eu vou dar algumas dicas para vocês. E assim como na primeira parte, cada desafio tem 3 estágios e você consegue 55 mil de experiência. Olhem só, o primeiro desafio é para você eliminar jogadores ou capangas lá na plataforma 3, 5 e 10. Então o desafio, né, que não tem mistério, mas com certeza é muito mais fácil você fazer o desafio eliminando capangas, vasculhar caixas de munição no litoral límpido 7, 10 e 18. Então estou mostrando na tela todos os locais de caixa de munição, né, que tem nessa cidade. Eliminar jogadores ou capangas novamente, só que dessa vez lá no tubarão 3, 5 e 10, né, outro desafio que não tem mistério. Vasculhar baús lá no penhasco praiano 7, 10 e 18. Então estou mostrando na tela todos os baús que tem nessa cidade. Ficar no top 10 da partida após você pousar na fazenda frenética. Fazer isso uma vez, depois 3 vezes e por último 7 vezes. Então você tem que pousar no mapa, né, direto lá na fazenda frenética e depois ficar no top 10 da partida. É muito mais fácil você fazer o desafio, né, com certeza no modo esquadrão. Então fica a dica aí para vocês. Coletar madeira no bosque choroso 500 1500 e 3000. Esse desafio é muito simples, afinal lá no bosque choroso você encontra muita madeira, né, para ser coletada, para você destruir ursos de pelúcia gigantes encontrados em Alameda Arborizada 1 3, e por último 7. Eu encontrei 7 ursos nessa cidade e eu vou mostrar o local exato de cada um deles agora aí no vídeo. Conferem só. Eu acabei de mostrar o local exato de 7 ursos, mas você pode encontrar mais ursos ainda em Alameda Arborizada, além desses aqui, porém eu mostrei somente 7, que já é o suficiente para você completar o último estágio do desafio, ok? Para você aplicar escudo ou itens de cura lá no bairro dos barracões ou também no pomar, 100, 250 e por último 500, que no caso são esses dois locais aí do mapa. Então é só você levar nesses locais um escudinho, um escudão ou um medkit, você se curar, né, que você completa o desafio, não tem nenhum mistério, para você causar dano a jogadores em fontes salgadas 300, 900 e 2500. E o último desafio é para você pescar armas lá na cidade da cordilheira, fazer isso uma vez, depois 3 vezes e por último 7 vezes. Então é só você cair em cidade da cordilheira, encontrar uma vara de pesca ou um arpão e pescar armas, né, que você completa o desafio também sem dificuldade nenhuma, ok? Então é isso galera, se você gostou do vídeo e de alguma forma te ajudou, deixa o likezão maroto porque não custa nada e me ajuda muito mesmo, ok? Então é isso manos, aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo, valeu, falou-se, eu fui!